in caves or surfing waves into the night on the beaches of. Olha, gente, tô em dúvida se eu uso esse ou se eu uso essas florzinhas. Eu geralmente uso essas florzinhas que eu não gosto de nada tão grande assim. Mas deixa eu colocar pra ver como é. Ela odeia que mexe no cabelo dela. Ela não tem noção. Olha, a gente já tá falando que agora eu vou mostrar o lookinho dela. Ó. Isso aqui daqui a pouco seca, tá? Essas manchas no macaquinho dela. É por causa do perfume. Como eu não tô comportadinha hoje. Gente, coisa linda, olha isso. Tá bom, agora a mamãe vai se arrumar. Minha vez agora é de se arrumar. Então, gente, a make de novo é make básica, make rápida, só vou levar minha filha no pediatra. Então, assim, não precisa de muita maquiagem, não, mas vou fazer uma maquiagemzinha, assim, que eu fique mais apresentável, porque o negócio aqui não tá muito bom. É, eu postei, gente, meta naquele vídeo anterior, e vocês meteram o dedo no like. Tipo assim, um dia eu acho que já tinha batido a meta. Eu pedi 10 mil likes, vocês, hein, que quando querem ver o negócio, não tem jeito, ninguém segura vocês. E eu vou continuar com a meta de like, tá? Se vocês quiserem ver mais arrumes comigo, 10 mil likes novamente. E aí eu trago mais arrumes comigo pra vocês. Daí eu vou começar aqui, ó, com a minha sobrancelha, corrigindo ela. Ó, filho único de mãe solteira. Sempre uso, gente, sempre. Eu esqueci de pegar um espelho. Ah, não, tem um espelho aqui. Eu vou tirar o óculos, né? Gente, eu tô muito cega, eu não tô usando isso aqui, ó. Eu acho bonitinho não, porque eu tô com miopia e astigmatismo. Isso que eu descobri tem pouco tempo. Mas é isso, vamos lá. Tô usando, gente, esse corretivo aqui da Dives. É o Soft. Ó, eu vou delimitar aqui a minha sobrancelha. Em vez de eu olhar no espelho, eu tô olhando aqui pra câmera. E tá longe pra caramba, qual é o meu problema? Bom, gente, uma coisa inédita que eu quase nunca passo é base, mas eu vou passar. Eu tô viciada nessa base aqui, ó. Essa aqui da Dives também. Quem me acompanha no Instagram viu que eu comprei essa base por 5 reais, minha gente. E assim, melhor compra da minha vida. Muito baratinha e muito boa. Ela deixa, assim, muito bonita a pele. Vou mostrar, vocês vão ver. E eu não sou de usar base, mas eu acho que ela deixa assim um acabamento bem naturalzinho. Essa cor aqui é marrom claro. E eu queria aplicar com a esponjinha. Eu acho que ficaria mais natural. Porém, tô sem, tem que comprar. Vai ser com o pincel mesmo.
esse acabamento na pele. Estão vendo? É que com o pincel às vezes pode até ficar um pouquinho riscado. Mas eu acho o acabamento dela tão bonito. E ela é um pouquinhozinho mais claro que o tom da minha pele. Mas é muito difícil achar a cor exatamente da minha pele. Muito difícil. Eu geralmente uso aquela bronze 1, fica só um pouquinho mais escura. É sempre assim, eu fico mais clara, eu fico mais escura. E assim a gente vai levando a vida. Eu vou usar de novo o corretivo. Esse corretivo aqui também não tem uma cobertura, tipo, ai meu Deus! Essa cor aqui é a cor clara, bege claro. Pra essa região aqui mais clara mesmo. Tentando dar aquela afinada no nariz. Vamos ver, né? Só com cirurgia isso aqui, mas tudo bem. De novo com o pincel. Minha paleta, ó, que já tá me dando adeus. Vou comprar de novo essa paleta. Mas eu não acho, quase não acho mais. Ó, eu uso esse tom aqui, contorno. Olha, gente, minha unha, que linda! Olha só essa coisa, mais linda. Não vai focar, porque tá focando em mim. Se eu mexer, ele vai mexer com tudo. Mas eu vou postar pra vocês. Gente, tá a coisa mais linda do universo. Era a, unha, a minha era fibra de vidro, mas agora ela fiz de gel. Mas olha só essa curvatura. Não dá pra vocês verem. Vou postar o vídeo e vocês vão ficar louca. Que faz a minha unha Ana Cláudia. Vou deixar a roupa dela passando aqui pra vocês. E meus cílios maravilhosos também. Vocês me perguntam, qual é o teu cílios postiço? Gente, eu tenho alongamento de cílios. Então, assim, facilita muito a minha vida. Como mãe mesmo, pra eu poder se arrumar e tudo mais. Porque, querendo ou não, a gente gasta horas ali, né? Horas é exagero. A gente gasta muito tempo ali passando no rímel. E cílios não, gente. Cílios é vida. Eu gravei um dia. Um dia não, né? Quando eu fui fazer os cílios, é que já tá na hora de fazer uma alimentação, né? Com mais de 15 dias que eu fiz. Mas eu só faço uma vez por mês. É. O que você tá falando? Ah, aquela, né? Se desliga do nada. É. Eu gravei pra vocês quando eu fui fazer meus cílios. Vocês vão ver a diferença que é assim que faz, sabe? Assim que sai lá da. Da Luciana, aquela que coloca meus cílios. A minha técnica, eu tava até falando com ela, que essa técnica é boa porque a volume russo, quando você, quando ela tá saindo, ela fica tipo fio a fio, sabe? Fica ficando mais naturalzinho. E foi isso que eu gostei dessa técnica. Porque antes eu colocava tufo. Tufo, ela já me disse que Bruna não coloca tufo, tufo estraga com os cílios. Eu tava com vários buraquinhos, sabe? Por causa do tufo que eu usava. Ele realmente, gente. Como ele é tufo, né? Ele é mais de um fio colado em apenas. São, acho que são três camadas de cílios. É, fiozinhos. Colado apenas em um. Então, assim, pesa muito. Não suporta. E no, fora que não durava muito. Durava muito pouco. Muito pouco tempo. Uma semana, no máximo, eu ficava com tufo. E quando saía, eu ficava já aquele rombão de cílios. Então. Eu tenho amado, gente, sério, tenho amado colocar, fazer alongamento de cílios pra minha vida. Pra quem é mãe, é um adianto mesmo. Porque você, fora que tua autoestima também não fica tão baixa, né? Porque quem é mãe sabe, gente, não tem muito tempo pra fazer as coisas. Então, é bom investir, sabe, nessas coisas que elevam um pouco a tua autoestima. Eu, particularmente, eu tava até falando com a minha mãe. Mãe, eu não sei mais ficar assim, fazer meus cílios. Quando eu fui fazer minha unha, eu tava falando lá com a Ana Cláudia. Que quando a gente se acostuma, né, com cílios, com unha, gente, quando tudo já tá saindo, você já se sente mal, sabe? Ficar, ai meu Deus, preciso fazer minha unha. E quem me acompanha há muito tempo sabe que eu nunca liguei pra unha. Eu ruía, ruía a unha. Minha unha sempre foi assim, bem curtinha. Eu não me ligava pra unha. Mas agora que eu tô fazendo direto, eu não consigo mais, gente, sério, ficar sem. Tá sendo demais pra mim. Eu tô amando, sério, tô amando.
Agora que a autoestima fica ali em cima. Apliquei esse blush, tá, gente? Esse blush que vocês me perguntam pra caramba. Tá vendo a cor dele? Ele é meio rosinho. Dá um pouquinho de saúdezinho assim, né? No rosto. É a cor B27 da Ruby Rose. E é basicamente essa maquiagem de sempre. Vocês sabem, não tem muita coisa. Fiz diferente o quê? Apliquei base só. E ó, um pouco de iluminador aqui na ponta do nariz pra dar aquela, né, melhorada de longe. Uma leve impressão. Vou pôr um pouquinho de iluminador aqui também, que não custa nada, não está iluminada. Hoje meu cabelo tá muito cagado. Quero muito pintar meu cabelo, gente. Olha quantas falhas eu tenho. Tem bastante entrada, tá vendo? Não basta ter uma testa grande, tem que ter uma entrada de cabelo também. Eu quero muito pintar meu cabelo preto, porém, tô preguiça de ir lá em Caxias comprar um tonalizante. Aí eu sei que um monte de gente vai vir me perguntar: Bruna, pode pintar o cabelo amamentando, gente? Vai de cada uma. Viu o vídeo da Mel Queiroz? E ela usou uma tinta, um tonalizante da Mandy, Super Ecolor, e eu quero muito comprar. Porém, ainda não fui em Caxias. Quando eu for em Caxias, eu vou comprar. Mas eu quero ir antes de eu voltar a trabalhar, que eu vou estar trabalhando breve. Vou gravar um vídeo mais detalhado sobre isso. Mas é isso, agora vamos lá pro banheiro. Eu só vou dar uma pranchada de leves nesse cabelo, que eu não posso demorar, não. Ó, como é que tá a situação disso? Deus, tá feio o negócio, tá feio. Olha como meu cabelo tá claro. Tô incomodada com isso, mas vamos lá pro banheiro. Bom, gente, vou arrumar aqui bem rapidinho com vocês, ó. Só vou pentear aqui meus cílios, então ela já acordou. Aí ela não deixa eu fazer muita coisa, não. E eu apliquei só um pouquinho de rímel aqui embaixo. Vou ficar mais um pouquinho aqui com vocês, porque eu tava achando a minha cara muito palidona. O que é isso aqui? Minha pele, ó, ficou um pouco ressecada. Mas é porque eu não hidratei ela antes. Ligar aqui a chapinha, eu vou passar a chapinha só por cima mesmo do cabelo, só pra dar uma chapada nele. Eu sei que ele não tá na melhor fase dele, mas ele vai ficar assim mesmo. Bom, gente, tá ótimo, tá excelente pra quem é tá bom. Agora eu vou mostrar pra vocês o meu lookinho, tá? Cabelo ficou assim, bem básico, tudo básico, porque vida de manhã é essa. Agora eu vou mostrar meu look pra vocês e bora lá. Um top faixa normal, branco. Esse macaquinho, na verdade, é uma salopete, né? Acho que é esse o nome, não me lembro. Eu sei que é algo parecido. Se não for, me corrija nos comentários. Que ela é assim, ó. Ela é até o pé. E eu coloquei esse muller, mas eu não sei se eu vou com esse muller. Acho que eu vou mudar. Acho que eu vou pôr uma rasteira, que eu acho que eu vou ficar mais confortável. Eu não sei se combina, sabe? Acho que eu vou pôr uma rasteira. Mas enfim, vim mostrar pra vocês o lookinho. Não vou pôr cordão, não vou pôr nada, porque eu quero que fique assim, realmente mais à vontade, eu ficar mais à vontade. Até porque eu só vou indo pro jato e vou voltar. E me conta o que vocês acharam desse arrume comigo. Arrastem o dedo no like, se inscreve aqui embaixo. Beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.